Seja bem-vindo, estamos ao vivo aqui no seu canal 15, hoje 23 de junho, daqui a pouquinho julho, hein? Daqui a pouquinho fim do ano, olha eu, que nada, daqui a pouquinho é Jogo do Brasil na sexta-feira, já tá todo mundo se preparando, o Murilo tá aqui assim, sexta-feira, tá vendo, né? 3-1 o Murilo tá falando que vai ficar contra Portugal, é, será 3-1? Não, sim, 3-2, eu sei que a coisa vai ser apertada, porque Cristiano Ronaldo já disse o seguinte, nós vamos brincar com o Brasil. Venha, Cristiano Ronaldo, tá? Com essa brincadeira toda. E amanhã, quinta-feira, é aniversário do meu grande amigo Alderico, é noivo da nossa amiga Keilinha aqui, né? Na produtora, ela abre um sorriso desse tamanho quando fala noiva, gente. É uma coisa, uma palavra mágica pra ela. Né, Alderico? Felicidades mil, que Deus te ilumine muito, que você continue sendo essa pessoa, um excelente profissional de caráter, que a gente gosta tanto de trabalhar junto, que é uma pessoa muito bacana também, né? Que ainda tá aguentando Keilinha ainda. Brincadeira, Keilinha, a gente... Boa, no máximo. Vou conversar aqui com o Dr. Gladstone Pereira Paiva, que é oftalmologista. Seja bem-vindo ao De Tudo Um Pouco, Dr. Gladstone. Obrigado. Dr. Gladstone, e aí, ó, antes de começar a falar de olhos, o que, que o senhor acha de Portugal na sexta-feira? Vai brincar com a gente? Arrisca um placar também? Olha, eu não vou arriscar, porque eu não estou muito motivado com esse jogo. Então, parece mais um amistoso, um empatezinho, né? Cairia bem. Já tá bom, né? Tá. Pra ambas as partes, poupa todo mundo. Até pra baixar a bola um pouquinho do Dunga, que tá muito arrogante. Tá de verdade. Aquilo lá tá merecendo fazer as pazes com a imprensa, né? Concordo. Vamos conversar sobre o oftalmologista aqui, esse tempo seco. Esses dias nós trouxemos um pneumologista, aí falamos desse tempo, porque afeta tudo. E os olhos também são afetados, né? Claro, claro. Os olhos é uma estrutura que só trabalha bem quando bem umidificado. Então, nessa época que o clima realmente fica muito seco, a lubrificação do olho vai ficar mais prejudicada. E aí pode advir vários sintomas de desconforto. É que aqui eu já estava lendo na pauta que me passaram antes, tudo, que tem até a síndrome do olho seco. Sim, essa síndrome é uma síndrome até recente, ela é descrita recentemente, em função das modificações de hábitos culturais, de hábitos de trabalho, né? E ela se caracteriza pela sensação de ardor, lacrimejamento, sensação de areia, de corpo estranho nos olhos, né? E envolvida nisso está a atividade de uso de computadores, o acesso maior ao ar-condicionado. E nessa época que o clima é seco, isso tudo realmente fica bem mais intenso. Para quem usa lente de contato, é pior essa época ou é a mesma coisa? Claro, quem não claro, usa? Que a lente de contato, principalmente as gelatinosas, que são lentes que, para estarem gelatinosas, ter aquela mobilidade, aquela maleabilidade, ela precisa de hidratação. E, nesse caso, ela acaba removendo do olho lágrima para se manter hidratada. Então, ela compete com o olho. Então, se você tem uma deficiência, uma dificuldade, uma diminuição do lacrimejamento, ela vai ressecar com mais frequência e vai trazer mais desconforto, irritação no final da tarde, embaçamento visual. Aí tem que cuidar mais ainda, tem, né? Os cuidados são redobrados nessa época. E aí, eu estava conversando até antes de a gente entrar aqui no programa, que eu tive um problema nos olhos, porque gripei, e aí me falaram que essa virose, que eu estava na gripe e tudo, passou para os olhos. É, assim, não sei se o termo pode ser não esse, né, direitinho, mas o pessoal que está em casa, o senhor pode me corrigir também. Não, mas, é mais ou menos isso mesmo. É impressionante, então quer dizer que a gente também pode, essa gripe que a gente pode vir a ter nesses tempos, que é muito comum, essa virose, ela pode também passar para os olhos, né? Pode, porque nós temos que imaginar que olhos, nariz e garganta são cavidades que se comunicam. Então, qualquer afecção infecciosa que acometa alguma dessas estruturas pode se propagar para as outras. E é muito frequente quando você tem realmente um quadro de IVAs, uma infecção de vias aéreas superiores, que abrange garganta, nariz, e isso se estenda para os olhos, provocando um quadro de conjuntivite. Então, pode dar lacrimejamento, ardência, olho vermelho, um pouco de secreção, aumento do lacrimejamento, porque com a infecção nasal, você há um edema dessa mucosa, então a cavidade nasal vai ficar mais estreita e a drenagem da lágrima, que é para o nariz, fica comprometida. É, porque quem é leigo, só para vocês que estudam mesmo, a gente que é leigo, não imagina que tem essa comunicação todos os olhos. Você pensa aqui, né? Garganta, nariz, tudo bem. Justamente. Mas aí os olhos é uma coisa até... Você fala, não, nossa. São os compartimentos isolados. Eles se comunicam e realmente têm relação um com o outro. Então tem que tomar cuidado tudo, né? Quando sempre, tem essas gripes sempre. Com os olhos, também. Sempre. Ter cuidado com as mãos, na hora de limpar o nariz, vai suar, às vezes não lava direito.
Cutuca no olho e aí pode começar a estender. E aí também é bom, já que a gente está falando nisso dos cuidados e tudo, que todo cuidado tem que se procurar um oftalmologista. O olho está irritado, não pode ficar comprando um colírio qualquer e passando sem saber o que, que é, né, doutor? É, esse é um hábito que, infelizmente, o brasileiro ainda absorve, ainda se mantém no meio da sociedade. Nós adoramos nos medicar. Pois é, ou consultar um balconista de farmácia, que muitas vezes é aquele amigo, aquele conhecido... E nem sempre eles acabam acertando, eles muito mais erram do que acertam. E a natureza acaba de corrigir os erros que eles causam. Mas realmente, os sintomas oculares de diversas patologias diferentes, eles cursam muitas vezes semelhantes com os sintomas. Lacrimejamento, olho vermelho. Então, olho vermelho não é sinônimo de conjuntivite. Ele é um quadro inespecífico, um sintoma que é relacionado com várias outras doenças. E quando se trata erradamente uma doença, que inicialmente é uma coisa simples, uma coisa fácil de tratar, ela pode se complicar e aí pode trazer repercussões mais graves, com baixa de visão, um quadro mais arrastado e coisas assim. E é a visão, né, doutor? Porque, não imagina, tem preço. É, infelizmente, visão hoje é insubstituível. Você pode perder uma mão, você tem próteses que substituem a altura, mas a visão, infelizmente, até hoje, ela não é passível de correção. Eu conversei com o Dr. Gladstone Pereira Paiva, obrigada. Deixa o contato para o pessoal que está em casa, quem quiser procurar. Precisando de nós estamos atendendo no HCO, lá no Centro Especializado de Oftalmologia, na Avenida Getúlio Vargas, 1700. E o telefone para contato, 3291-2400. Obrigada, Dr. Gladstone. Estão precisando da gente aqui. Obrigado. As portas estão abertas de todo mundo. Obrigado. Gente, eu vou para aquele rápido intervalo comercial. Estou com o Murilo? Estou com quem? É com o Murilo. Então, rápido intervalo comercial. Já estou voltando e, ó, hoje tem gente boa aqui também, Ribeirão.